Salve galera do canal, começando mais um vídeo. Meu nome é Sérgio Ciruí. Galera, agora são 6 horas e já estamos voltando para nossa cidade. Mano, aqui tá frio, você tá doido. E pessoal, e agora já estamos indo para o aeroporto, pegar o voo, né? E mano, tô chateado, velho. Não deu para me conhecer os lugares aqui. A gente chegou aqui na segunda e na terça o menino foi pro hospital para fazer as consultas, né? E na quarta a gente já comprou a nossa passagem para quinta. Então, não deu. Mano, e quem sabe um dia eu posso voltar para cá, né? E eu tenho vontade de conhecer os lugares aqui. E um dia eu vou voltar para cá para conhecer. E também outros lugares, né? Então é isso, família. E assim que nós chegamos lá no aeroporto, eu volto com vocês. E é nóis. Galera, já estamos aqui no aeroporto. Vamos fazer o check-in ali. Então é isso aí, galera. Vamos embarcar agora.
Bom, galera, finalmente chegamos aqui em Porto Velho, no nosso destino final, e agora vamos comer aqui, morrendo de fome. Depois partiu o cacoal, mano. Tô cansado, cansado, velho. Acabamos de chegar de Guarulhos, né? Então, é isso aí, família. Daqui a pouco eu volto com vocês. Bom, família, estamos aqui no aeroporto de Porto Velho. Chegamos agora. Mano, a gente saiu de Curitiba, era 10 horas, né, da manhã que a gente pegou o voo. Chegamos, era 11h30 lá em Guarulhos. E agora chegamos em 3, quase 4 horas aqui em Porto Velho. Estamos aguardando um carro para vir buscar nós. E vou estar postando os vídeos da viagem no canal para vocês, né? E espero que vocês curtam os vídeos que vou estar postando para vocês. Então é isso, família. Estou bem cansado mesmo. E vou encerrar esse vídeo por aqui, né? Se inscreva no canal, compartilhe, deixe muito like. Até a próxima. Fui! Say you.